look. Sees it already. Chance to tack one on from the spot. Strikes it high. La tiene la apertura para Adriano. Adriano y el centro para Messi. Golazo. Viene Messi, Messi por el tercero. Aquí está Lío, es el tercero. Messi, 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 golazo. ¡Gol! Ataca Messi, se viene el cuarto. La tiene Lío, Messi, el cuarto de Messi. Messi, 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 Messi. El cuarto de Messi, el cuarto de Messi. Golazo de Messi. Still he goes, Messi gets it through to Alves. Dani Alves fires it across and it's... On the outside of Miguel. Lionel Messi! Brilliant! There's the pass. There's the other pass. And he gets in front of the defender, Machu. And the goalkeeper, Diego Alves, can't hold on. To Teo. Teo step over, loses the man, can't lose the goalkeeper. Balls to Messi! Busquets, brilliant ball. Lionel Messi on the brink of a fourth goal! Oh, and he does it with... Well-drilled defensive team in Athletic. Whipped in by Messi! Oh! Olha o Messi, tá sozinho na cara do gol! Do jeito que ele gosta de cobertura, vai entrando! É gol! Ele mesmo, dominou de canhotinha, trouxe pra dentro, passou por mais um, é gol! Lançamento perfeito pro Messi, vai fazer mais um, vai fazer mais um! De novo! De novo! Troca de bolas boa do Messi. Quase esse ali. Olha o gol. Gol. Abregas pro Keita. Oh, tocou no Messi. Olha a chance. Oh, quinto. Gol. Quickly restarted again. Xavi. Around the lunging tackle of Gonzalez. Falls for Cesc. Into the middle for Messi. Dancing on the line is Mario. But Messi goes the other way. Onto it now is Messi. Brilliantly done. Cuenca, línea de fondo, el tiro, el centro. Y Messi. Alves para Leo Messi. Acción larga del Barça. Está terminando el partido como empezó. Juan Messi que busca el hat-trick. Ball, gets a touch, Phil. He gets a touch. It's Barcelona 1. It's Alexis's goal. Right here. You see it. Lionel Messi está en Messi. Oh, it's a gel. Bola para o Higuaín, que deixa mais atrás para o Messi. Vem ele, lá vem Messi, tocou na frente, Agüero de calcanhar para o Messi, cara a cara, bateu. Gol! 3 contra 2 e a bola está com ele, está com o Messi, está com o Messi, por cima. Gol! Pênalti para a Argentina na cobrança, Lionel Messi, autoriza o juiz. Messi partiu, bateu o pênalti. Gol!
Em Santiago, Chile, Argentina. A Argentina abriu o placar com o melhor do mundo, Lionel Messi. 31 gols. Olha o contra-ataque, que beleza de contra-ataque. Ó, ó as passadas. Toca, Messi, recebe. Di Maria, Messi, caixa. Muita gente na frente do Villar. Messi batendo falta para a Argentina. Messi bateu no capricho. Gol! E lá vem o Messi. E agora, o que que faz? Não faz. Gol! Frente pro Messi, lá vem ele de novo. Gol da Argentina. Minutos, vamos para 39 agora. 3-3, lá vem o Messi. Gol, Messi. Esse merece muito maior. Barcelona, Télio, atravessa, Messi domina, domina pro Pedro. Messi ganha a dividida, arruma espaço para bater pro gol! Somando todas as competições, Lionel Messi tentou o chute agora de pé direito, ainda sobra, cruzamento pro Messi de novo! Messi, pé esquerdo, correu, bateu, gol! Bola a 13 metros da linha de frente da grande área. Messi partiu, bateu bem. Olha o gol! Gol! Autorizado o Messi. Foi pra bola, bateu de pé esquerdo. Gol! Busquets. Toque na bola, passou o Montoya, cruzamento rasteiro, desvia o Messi pro gol! Gol! Não passa pelo Telo, evita a saída, tem mais Barcelona, Telo cortou, já invadiu, primeira trave, rolou pro Messi! Pelo Santos, Santos cruza na grande área pro Messi! Gol! Recebeu o cruzamento rasteiro de primeira, ela fica ali dentro da área no bate-rebate, chegou o Messi! Veio a autorização, bateu o Messi no capricho! Gol! Bola rolar para Barcelona e La Coruña e feito 3 gols. E vem o Barcelona com o Messi, pancada na bola, golaço! Placar de 2, 3-0 para o Barcelona, 5. Recebeu o Fábregas. Passou para receber o Messi, bateu de pé direito! Fez hat-trick nesta data FIFA, inclusive o Pedro. Gira o Messi. Escapou do primeiro marcador, vem trazendo, mexeu a bola, bateu firme! Gol! Primeira vez ao ataque nesse segundo tempo, grande bola do Pedro. Alba, rolou para trás, domina Messi, bate pro gol! Gol! E olha o quinto, ficou o goleiro, é mais um do Messi! Esse é o Xavi, rolou, Iniesta de primeira, Vila domina, deu para Fábregas, bola tocada, deu rebote, Messi! Novo vem o Messi buscar, armou no pé esquerdo, deixou primeiro pelo caminho, bateu com frango do Almaty! Daniel joga a bola para dentro da área, Sanches ajeita no peito, Messi ameaçou o chute, agora vem a bomba! Gol! Pro Messi, que bolão, pintou, olha o gol, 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 gol! O lateral Montoya, boa bola pro Messi na colocadinha! Pé direito, Iniesta defendeu de Can, sobra do Messi! Gol! Pedro na frente, Lionel Messi, ele o goleiro, já deixou o goleiro pelo caminho, bateu! Gol! E ele aparece justamente por isso. Lançamento pro Messi, cara a cara com o goleiro, botou na frente, bateu! Gol! Agora tocou pro Alba, ela ficou pro Messi, limpou, bateu colocado! Gol! Messi, atenção ao Lionel Messi, vai sair o remate para o golo do Internacional Argentino. 15 minutos, primeira oportunidade do Barcelona, primeiro golo. Dando esse recorde, 1972, do alemão Gerd Müller, o torpedo Müller. Mas agora, Iniesta.
liberta para Messi, o remate está, 2-0. 86 golos de Lionel Messi no ano civil, no ano de 2012. E aí está batido o recorde de Gerd Müller. Os golos na conta pessoal na Liga Espanhola e os tais 85, 86 agora ultrapassados.